18 anos, 18, mano. 18 anos e tá lá, ó, carimbado, pai desconhecido. Esquece esse bagulho de pai, mano. Acho que nem eu. Eu já esqueci, ó. Faz tempo. Pai que tem um filho, que não quer saber se o filho tá vivo, não quer saber se o filho tá morto. De que serve um pai desse? Ih, o Cleiton, mano. Posso dar uma palavrinha pro senhor? O que é que tu quer, rapaz? É sobre teu filho. Essa cerola é um vacilão fudido. Nós invadir, ele vai ser o primeiro a morrer. Eu meti o pé daqui, cara. Eles eram amigos. Amigo que nem tu é mesmo? Que isso, senhor? Tu acha que eu tô aqui por causa de quem? Hein? Eu sou seu amigo, cara. Então atira. Atira, cara.